motherfuckers. Hanging all the way in, suckers. Finalmente, rapaz. Ja, o rei está de volta, não? Bem, niggas me perguntaram, quando é que o teu álbum sai? Não devia estar preocupado com isso, nigga. Devia estar preocupado a fazer alguma coisa antes do meu álbum sair, não? Porque o rei está de volta, acabou. Todos os meus filhos voltam para mim, não? Peace. Eu vou voltar e morrer contigo. Ajuda-me, pai, eu estou fodido.